E vem aí este que é um grande companheiro, um grande amigo, líder de audiência nas tardes paulistas do rádio, diretamente da Rádio Globo, Gilberto Barros! Falo com você, meu amor. Eu tento e não consigo disfarçar minha dor. O sopro da saudade bate no coração. Não tiro a minha razão. Não posso entender por que você se escondeu. Será que aquele amor tão lindo já não é meu? Faz tempo que eu te espero e você nunca vem. Me dê sinal de vida, meu bem. Eu já mandei recados até pelos jornais pra chamar a sua atenção. Mandei dizendo no rádio que eu te amo demais, oferecendo essa canção. Escreva uma carta, meu amor, e diga alguma coisa, por favor. Porque você se escondeu? Será que aquele amor tão lindo já não é meu? Faz tempo que eu te espero e você nunca vem. Me dê sinal de vida, meu bem. Eu já mandei recados até pelos jornais pra chamar a sua atenção. Mandei dizer no rádio que eu te amo demais, oferecendo essa canção. Escreva uma carta, meu amor, e diga alguma coisa, por favor. Eu já mandei recados até pelos jornais pra chamar a sua atenção. Mandei dizer no rádio que eu te amo demais, oferecendo essa canção. Escreva uma carta, meu amor, e diga alguma coisa, por favor. Eu já mandei recados até pelos jornais pra chamar a sua atenção. Gilberto Barros! Que bom estar com você pessoalmente! Opa! Bom mesmo, fazia tempo que não te aguardando aqui. Eu com muito amor, eu sei que você é um dos anjos de luz que habita esse planeta e a gente está nessa caminhada para alegrar a vida das pessoas. Deus está te protegendo e eu quero que esse povo todo, sempre com muito respeito e amor, te aplauda cada vez mais. Obrigado, Gilberto. Deus abençoe. Mais uma vez.